tudo igual, aqui quem fala é o Daniel Gameplay, trazendo mais um vídeo para o canal. E é o seguinte, galera, hoje estamos trazendo com uma mini fogueirazinha para vocês fazerem. Não é obrigado vocês fazerem, pode ser perigoso para algumas pessoas, mas estamos tomando cuidado aqui. Já está quase ficando pronta aqui a fogueira. Se inscreve no canal, vamos bater 10 inscritos. Vamos bater 10 inscritos. E também, galerinha, vamos se inscrever no canal do meu amigo Marlon, do canal Expert. E agora, galera, vamos voltar daqui a pouquinho com a fogueira pronta para vocês. E também, galera, eu vou lembrar que essa fogueira é pequena. E também que amanhã vai sair 5 vídeos aqui no canal. Não se preocupem com o horário, mas eu vou trazer. Então, galerinha, o corte dos 10 minutos. Não. Peraí. Depois que botar assim, não tem mais como tirar. Tá gravando. Foi mal, galerinha. E aí voltamos. Agora vamos ver aqui o Marlon vai acender a nossa fogueirinha. Ô, louco. Para, tá pegando, não? Galera, espera um pouquinho, galera. Galera, por enquanto não deu. Galera, não tá dando certo. Foi mal para a fogueira ser tão pequena, mas vamos trazer uma bem grande aqui para vocês. É o seguinte, é só vocês baterem a meta de like, comentar o tamanho que vocês querem e se inscrever no canal e deixar aquele joinha bacanudo no like. Valeu, galerinha, falou!